É, então Tá fecha. lá, doutor. Daqui a pouco ele vai sair. Deixa um pouquinho aberto. É? Daí elas estão fechadas. Recorda? Tá no meu rato? Isso, obrigado. Tchau. Olha aqui. Tchau. Até logo. Até logo. Senhora, manda aquele cachorro sentar ali, manda a Débora. Senão a mulher não entra, tem medo. Ela pensa que é o nosso segurança. Aqui tem alguma dona dele aqui dentro. Tem alguma dona dele aqui dentro. É você que é a dona dele? Obrigada. Não tá aí. Não é a dona, tá? Ele é de todos. Até teu também. Ele é do meu tamanho. Não, ele pode ser seu, ele pode ser um minuto seu. Você pode brincar com ele, fazer carinho, sabe? Ele não é meu. Não, mas ele pode ser seu por alguns minutos. Mas eu já tenho cachorro. Tá, mas ele também pode ser seu, sabia? Mas eu não consigo pegar ele no colo, ele é muito pesado. Mas tem cachorro que não precisa pegar no colo. Mas tem, também tem cachorro que pode. Mas aí se não pode pegar no colo, tem cachorro pequeno que pode. Mas aí se você pode dar um carinho, conversar com ele, perguntar como é que ele tá, tudo assim. Perguntar pra ele não morder as pessoas. Tudo que você falar ele vai entender, sabe? Não pode correr atrás do motoqueiro, nem de gente, nem de criança que tá correndo, porque as crianças se assustam. Os motoqueiros podem dar com o pé na boca deles e machucar, tem essas coisas todas. Sabe? Eu sei. Então. Sabe, o cachorro do meu primo, toda vida quando abre o portão, ele sai e daí ele volta de novo. Que bom que ele sabe o caminho de voltar, né? Uhum. Ele vai pra dar uma voltinha, quem que não gosta de dar um passeio, uma voltinha, né? É assim. Ele não tava dando uma voltinha, ele tava vendo se vem um carro e dá na boca dele, mas ele corre quando dá um carro. Mas tem cachorro que atravessa, é tanso e acaba indo para debaixo do carro e morre. Eu já vi um filme que uma pessoa foi atropelada. Parece que as pessoas são do mal, eles vão embora correndo da casa. É verdade. Meu pai! Ele quer te pegar? Ele vem me pegar! Tá, calma, não fica tremendo.